Alô, em Jundiaí, acompanhando a gente. Aqui escanteio, levantamento na área! Gol! É do Corinthians! Não, do Astros, do futebol. Chicão, mete de cabeça. Cruzamento do Marcelinho. Bola na segunda trave, gol do Chicão. Dois jogadores do time do povo. Olha a bola cobrada. Olha o cruzamento. Olha a bola do Marcelinho na cabeça do Chicão. Parecia gol do Timão, hein?